A madrugada de hoje para amanhã tem reposição de Produtos. produtinhos. Ó, tô até babando. Não cospe em mim. Lá na despensa, pegar uma doença. Lá na despensa e a gente fica fingindo que tá dormindo. Ridícula desse jeito. A gente finge que tá dormindo, aí dá tipo umas 4, 5 horas que a gente escuta uns barulhinhos dos ratinhos lá na despensa. A gente corre e esconde tudo. Esse aqui vai ficar de guardadinho. Se vocês contarem para alguém, tá? A gente vai saber que foi A gente você. vai saber que foi vocês do E aí Espaço vai ser Kawaii. horrível o espaço. Vai, porque aqui a gente comanda essa fazenda. Principalmente a despensa. E no dia 14 de outubro foi fundado a La La Máfia. Máfia. Bum! Bum.